Pessoal, bom dia. A gente está fazendo instalação de alto-falante aqui nesse Corsinha. Vai colocar 2 de 6 na porta, já está tudo desmontado, desmontei. E colocar um rádio aqui. Então, um somzinho bem básico. Já mexi na fiação ali, vou estar testando se está passando corrente no fio. E já testei o rádio lá também, só que o rádio está com um pequeno problema lá. O rádio é esse aqui que a menina trouxe aí, mas ele liga tudo, mas não solta som. Nem vou pôr lá, vou esperar ela voltar aí pra me mostrar pra ela. Beleza? Vamos dar continuação, vou pôr os alto-falantes lá. Aqui já testei, pessoal, tá passando a energia tudo certinho. Os 2 fios que eu já achei, agora vou estar testando positivo e negativo ali se tá passando corrente certinho. Vamos ver. Então, pessoal, que eu já testei, ó. Vamos ver se eu consigo fazer com a mão. Tudo certinho então. Os 2 fios dos alto-falantes eu achei, esses 2 aqui, ó. Agora eu vou estar montando aqui na porta dos alto-falantes, soldando. Vou montando de novo e esperar o cliente chegar para ver se você colocou outro rádio ali. Beleza? E aí, pessoal, joguinho de roda, ó. Joguinho de roda 15 e 17 aranha dedinho aí, ó. Parcela no cartão também, ó. 6, 12 e 18 vezes. 12, 15 e 18 vezes também, ó. Dá pra parcelar no cartão essas rodas. Quem se interessar, só dá um comentário aqui embaixo, aqui, ó. Beleza? É, pessoal, já tô apanhando aqui o falantinho aqui nessa porta do lado direito. Vou parafusar aqui agora. Beleza, pessoal? Já coloquei, ó. Agora eu vou colocar a tampa aqui do lado. Depois vamos dar continuação. Ó. Aqui, pessoal, tudo ok. Vamos lá pro outro lado agora. Vou botar outro fronte aqui, ó. Tive que fazer uma emenda ali, que não vai dar alcance lá pra soldar. Beleza? Pessoal, deu zebra. Esse alto-falante aqui, eu acho que ele é 6.5. Não serve na moldura que tem lá no carro. Eu vou procurar um aqui agora. Vamos ver o que vai dar. Pessoal, já montei aqui, ó. Agora eu vou colocar outro rádio meu que eu tenho ali novo. Vou me testar pra ver se vai funcionar tudo certinho. Esperar o cliente chegar. Beleza? E aí, pessoal, beleza? Terminando o vidinho do Corsinha. A menina lá decidiu por não instalar aquele aparelho que estava aqui. Estava cheio de problema. Sorte dor de cabeça um aparelho daqueles. Põe ar lá. Então vai trazer outro dia para gente instalar. Vai trazer outros 2 rádios para testar aqui. Para ver que se vai dar para salvar um. E esse daí. O vidinho que deu para filmar aquele lá. Não deu para filmar mais porque não deu para instalar o rádio. Mas isso daí, pessoal. Gostou? Dá um curtir aqui embaixo aqui, ó. Se inscreve no canal para poder estar ajudando a gente. E é isso daí. Valeu? Beleza, tamo junto na correria aí.